Então, Jota, o que é que temos aqui? Calari! O que é isto, Jota? É um comando. É um comando? Sim, é um comando. Não, isto aqui é um Mi Mouse. É bonito. Pessoal, qualidade, muita qualidade. As instruções? Percebes alguma coisa disso, Jota? Não, sim, percebo. Vai estar lá. Só ver aqui. Está em chinês, João? Sim, está em chinês. O que é que podemos retirar daqui? O quê? Como é que se liga? Como é que não se liga? Isto. Para sair. É com pilhas. Vem aqui com a nossa pen para algum computador que não tenha Bluetooth. Isto funciona com a pen. Pessoal, até que isto custou 8 euros. É caro? Não, acho que não. 8 euros. Passa. Impecável. Aqui, ó, Bluetooth. Isto está em chinês, mas não percebo nada. Eu também não percebo nada. Mouse. Já está. Malta. Já está. Funciona perfeitamente. Pessoal, tem os links aqui em baixo na descrição. 8 euros. É no-brainer. Completamente impecável. Se quer visto em nossos likes. Escrevem-nos likes. Like no vídeo. Like no vídeo. Pessoal, obrigado. Fui.